Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula de Língua Portuguesa. Esse é um projeto seduc em Ação. Eu sou o professor Maurício Lemes e também conosco nessa tarde a professora Naima Costa. Bom, o tema da nossa aula de hoje é Outdoor. Olha que nome específico, um termo genérico em inglês, Outdoor. E esse, e esse gênero textual, ele está presente no nosso cotidiano, quando saímos pelas ruas, quando estamos nas grandes avenidas, nós temos um tema que está presente no nosso dia a dia, no nosso meio social. Eu acredito que quando nós estamos viajando nas grandes rodovias, antes de chegar em uma grande cidade, a gente observa vários outdoors na entrada dessas cidades. Por isso, é importante para você, aluno do oitavo ano do ensino fundamental, aprender um pouco de outdoor, saber o que é, que tipo de linguagem está presente, qual é o, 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 qual é o meio de circulação desse gênero. Textual para que nós possamos ter uma informação melhor acerca desse determinado assunto, então vamos lá. Bom, nós temos o conceito outdoor, palavra de origem inglesa que significa literalmente fora de casa, outdoor, publicidade, aviso, comunicação, geralmente apresentado em forma de cartaz ou painel exposto em dimensões grandes e normalmente localizado em vias. O outdoor foi um dos primeiros meios publicitários produzido pelo homem para divulgar os seus produtos, serviços e ideias. Eu coloquei aqui um bem específico para que ele pudesse fazer uma propaganda de algo que permeia o nosso cotidiano. Eu estou aqui porque sou um autor. E você, o que está fazendo na rua? Né? Então nós temos aqui uma propaganda, de uma certa forma, um alerta a uma comunidade acerca do coronavírus. Então o outdoor ele está presente no texto publicitário e o texto publicitário é um texto informativo de grande circulação em nosso meio. Por isso que é importante nós sabermos como que produz um outdoor? Qual é o tipo de linguagem que está inserida no outdoor? Faz parte do nosso conteúdo do oitavo ano e nós temos que ter esse conhecimento para que nós possamos prosseguir mais adiante. Vamos lá! Características do outdoor: mensagens curtas, objetivas, que podem ser lidas rapidamente, nada de explicações e histórias. Artes de impacto com cores de, de contrastes e letras grandes. O Outdoor consegue comunicar uma mensagem de maneira praticamente instantânea. É um texto publicitário criado para chamar a atenção de futuros clientes, visa uma informação dentro da função de linguagem o outdoor ele, ele exerce uma, uma, uma função de linguagem que tem como um objetivo chamar a atenção do receptor né? a mensagem geralmente ela é curta Truncada, reticente, às vezes tem excesso de repetição e desejo de interpretação por parte do receptor. Nós chamamos isso de função conativa da linguagem. O objetivo dela é chamar a atenção do interlocutor. Então vamos utilizar imagens, vamos utilizar cores. Vamos utilizar tanto a linguagem verbal como a linguagem não verbal. Dentro da linguagem verbal, nós vamos ter palavras curtas, né, que visa chamar a atenção do interlocutor, às vezes para demonstrar um produto ou muitas vezes para fazer uma propaganda, ou muitas vezes para alertar a população acerca de uma campanha de vacinação, o outdoor ele está presente no nosso cotidiano, faz parte do nosso dia a dia, é um texto que circula em nosso meio. Por isso, você aluno do oitavo ano, é importante que você compreenda como produzir um outdoor, quais são os tipos de linguagem que estão inseridos no outdoor e para que vocês possam futuramente é Brotar ideias diferenciadas para a produção textual de um outdoor. Ok? Vamos lá. Coloquei para vocês um exemplo claro. Esse aqui não tem, não tem a linguagem verbal. Observa que nós só temos a linguagem não verbal. Nós só temos imagens nessa figura. E aqui nós temos um símbolo de onde? Do McDonald's. Então, as grandes marcas, as grandes lojas, as grandes cadeias de departamento utilizam do outdoor para, para, para de uma certa forma, divulgar os seus produtos. Né? Imagina você passando em uma rodovia, né, viajando por 3, quatro horas e se depara com um outdoor desse você vai perceber que ali por perto tem um McDonald's. Né? Pelo, pelo, pequeno, pelo pequeno símbolo da logomarca do McDonald's, é importante você perceber e você conhece o determinado produto. Então o outdoor ele tem essa função, uma função também informativa. Né? Grandes marcas são conhecidas pela divulgação do seu produto. E isso é um mecanismo... Importantíssimo dentro do texto publicitário. E ele está presente em todos os momentos. Na nossa cidade está. Permeado. Né? A gente pega uma via, uma rodovia, a gente já se depara com um, já se depara com outro. E o que é importante no outdoor são as mensagens curtas, né? Vamos chamar isso de mensagens reticentes. O que é importante no outdoor é a linguagem, a, mes, é a, a mesclagem tanto da linguagem verbal como da linguagem também não verbal. Para que o nosso interlocutor ou o receptor daquela mensagem Possa de uma certa forma compreender aquela mensagem. Com isso, o produto está sendo divulgado. Né? Vamos continuar. Olha só, então nós temos aqui, Outdoor é um dos maiores meios de exibição de produtos. Ou mensagens, em função do seu tamanho. É a leitura rápida, de fixação objetiva. Ele não precisa ser comprado, ligado ou escolhido. Conhecido como a mais pública das mídias, atinge todas as pessoas que andam pela cidade, sem distinção. É sempre indicado para lançamentos ou sustentação de marcas ou produtos. Portanto, o outdoor é um cartaz que está em circulação em ruas e avenidas. Tem a intenção de fazer um anúncio de lojas, eventos ou campanhas publicitárias, chamar a atenção do leitor, atingir as diversas camadas sociais e, de uma certa forma, ele consegue comunicar uma mensagem de, uma, de maneira praticamente instantânea. E isso faz parte do nosso aprendizado trabalhar com mensagens curtas, trabalhar com a linguagem verbal, trabalhar com a linguagem não verbal, para que nós possamos ter um aprendizado melhor da nossa língua, para que nós possamos ter um domínio maior da nossa língua. Com isso, você, aluno do oitavo ano, você vai estar desenvolvendo a fala, você vai estar desenvolvendo a linguagem, você vai estar conhecendo grandes marcas e grandes produtos e você vai estar interagindo com todas as outras disciplinas, conhecendo o mundo através do outdoor. Olha só que mágico. Eu coloquei algumas coisas importantes para vocês. Aqui nós temos um autor da da Tim. Nós temos aqui a linguagem verbal, que é a parte escrita, e nós temos a linguagem não verbal, que é uma casa né, que é a logomarca da tim e no fundo uma cidade. Observa que, ele, que esse autor foi instalado aqui nós temos uma rua, uma via de grande circulação. Então olha só, o que, que é importante observar? É importante perceber a mensagem. Então essa imagem ela vai dizer alguma coisa. Essa imagem vai vender o um determinado produto. O outdoor ele visa vender um, um determinado produto. É um texto, uma campanha de texto publicitário. Então é importante você ter esse conhecimento, tá? A mensagem ela tem que ser curta. O, o cartaz de uma certa forma, o outdoor ele tem que ser chamativo para que a, o interlocutor, a pessoa que está passando naquela via, possa absorver essa mensagem de forma sucinta e correta e rápida. Nós temos aqui a imagem, nós temos o apelo, né? O apelo que é que de uma certa forma que vai chamar o interlocutor a se aderir, né? A, a TIM, que é internet torpedos ilimitados a esse preço, a frase que chama a atenção, ilimitado de verdade sem pegadinhas, a informação e essa propaganda, o objetivo de anunciar produtos e serviços, encontramos geralmente em avenidas, linguagem verbal e não verbal, foco em informação. E a mensagem, a gente observa que ela é objetiva e Direta. No outdoor ele apresenta uma mensagem totalmente objetiva e uma mensagem direta. Para quê? Para que possa prender esse interlocutor através da mensagem que está sendo apresentada. Aqui nós temos um outro outdoor da Coca-Cola. Então a gente percebe a imagem, nós temos o apelo, nós temos a logo da Coca, que é uma, que é uma logo mundial, conhecida pelo mundo, mundo inteiro, né? a marca da Coca-Cola. Observa tanto que é importante o outdoor. As grandes marcas mundiais utilizam dessa ferramenta para a divulgação do seu produto. E você, aluno do oitavo ano, você tem que estar ó, ciente disso e aprender também a fazer o seu outdoor. No final dessa aula, eu gostaria que vocês fizessem e mostrasse para a sua professora de português, ó, lá em Jataí, lá em Rio Verde, lá em Umas, lá em Goiás, lá em Balias, em todas essas cidades desse estado, que você pudesse fazer o seu outdoor e aprender e mostrar para a sua professora, certo? Curiosidade sobre o outdoor: nós temos o maior outdoor do mundo que é o da LG. Esse outdoor ele está localizado no Aeroporto Internacional King Khalid, em Riyadh, na capital da Arábia Saudita. Ele tem 3 mil metros quadrados de área e equivale a um campo de futebol. Levou, de, demorou três meses para ser montado. E nós temos aqui também um outro outdoor da LG que está localizado na. Na parte mais cara de todo o planeta, que é na Times Square, em Nova York. Olha só, uma peça tão descomunal quanto o outdoor da LG foi montada na Times Square no final de 2014, com 23 metros de altura e 100 metros de largura, e 2.300 metros de, de comprimento. Ele ocupou toda a fachada do hotel Marriott Marquis, entre as ruas 45 e 46. A Google foi o primeiro anunciante a alugar o espaço e pagou 2,5 milhões de dólares por mês. Cerca de 300 mil pessoas passam por dia pela Times Square. Será que não é uma boa divulgação? Não. A Google e a LG encontraram o local ideal para montar o outdoor. Dá para vocês perceber a importância dessa ferramenta de comunicação? Né, desse gênero textual que nós estamos estudando hoje, que é desenvolvido através da propaganda. Então, você, aluno do oitavo ano, conheceu hoje um pouquinho sobre isso. Eu gostaria que você fizesse aí depois na sua casa. Tá? E para encerrar a nossa aula, eu trouxe uma mensagem da Lucy Winias, do Pensador, que diz o seguinte, se fosse você um outdoor, o que você diria ao mundo? Se fosse você um autor aluno do oitavo ano do nosso estado de Goiás, o que você diria a todo mundo? Um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado. Fiquem ligados, porque no próximo bloco nós teremos uma excelente aula de língua inglesa com a nossa excelente professora Carlete. Uma ótima tarde a vocês. Até a próxima.